Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Cris Machado, aqui do canal Cris Machado Crochê. Hoje eu venho trazer para vocês a videoaula desse lindo tapete, olha, que eu criei e dei o um nome para ele de tapete Elo de Amor, por ter esses dois corações aqui. Eu fiz ele todo no barbante cru, usei também o barbante lilás, todo no fio 6, e o mesclado roxinho. Você pode estar tá fazendo na cor da sua preferência, se você quiser fazer de uma cor só também, você pode. Ele ficou maravilhoso. Estou muito, muito encantada por ele. Ele ficou medindo 73 cm de comprimento por 51 de largura. Ele ficou um tamanho excelente que você vai poder estar tá fazendo aí e pegar várias encomendas, tá bom? Vamos lá para nossa aula. Eu vou começar aqui pela primeira parte do tapete, onde eu vou ensinar vocês a fazer os corações. Eu vou estar utilizando aqui, olha, barroco na cor 1289, é o maxi-color, tá? E para fazer os detalhes, depois eu vou estar utilizando o barroco multicolor na cor 9492 e o barbante 6 cru que vai ser esse daqui, olha. Todos eles são fio seis, tá bom pessoal? Vamos lá iniciar. Vou estar tá utilizando também agulha de três e meio milímetros e tesoura para arremate. Eu vou iniciar aqui com o barbante amarelo. Eu vou fazer aqui dez correntinhas. Ó, faço uma, duas. 3 4 5 6 7 8 9 10 Fiz as minhas 10 correntinhas, eu vou fechar aqui, olha, na primeira com um ponto baixíssimo. Fechei na primeira correntinha com um ponto baixíssimo. Agora eu vou fazer aqui um total de 57 correntinhas. 1 2 Três, Eu vou seguir fazendo aqui as minhas 57 correntinhas e volto pra gente continuar. Finalizei aqui, olha, depois que eu fiz o meu círculo aqui com as 10 correntinhas, eu fechei com ponto baixíssimo e fiz aqui 57 correntinhas. Agora, eu vou fechar aqui, olha, contando a partir da agulha na décima correntinha. Vem, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez e fecho na décima correntinha com um ponto baixíssimo. Fechei agora, eu vou caminhar aqui, olha, por três correntinhas com ponto baixíssimo: ó. uma, duas, e três. Vou virar o meu trabalho. E vou fazer aqui dentro um total de vinte e dois pontos altos, olha um, dois, três, quatro, cinco, seis, e vou seguir fazendo até eu fazer os. 22 pontos altos aqui dentro. Finalizei aqui, fiz os meus 22 pontos altos aqui dentro. Agora aqui naqueles pontos baixíssimos eu vou fazer, olha, no primeiro eu faço um ponto alto. No segundo eu faço outro ponto alto. E no terceiro outro ponto alto. Trabalhei os pontos baixíssimos que eu fiz para virar a carreira. Agora, para cada correntinha de base, eu vou fazer um ponto alto. Em cada correntinha, eu vou colocar um ponto alto até completar 24 pontos altos. Aí, eu tenho que fazer uma alteração. Contando, pessoal, com esses três aqui que eu fiz em cima dos pontos baixíssimos. Eu vou contar com esse, com esse e com esse. Então, a partir daqui, eu vou contando. A quantidade de pontos quando chegar a vinte e quatro pontos altos eu volto para mostrar para vocês a alteração. cheguei aqui olha completei vinte e quatro pontos altos contando a partir daqueles que eu fiz aqui em cima dos pontos baixíssimos olha um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze treze quatorze. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Então, chegando aqui no meu ponto, 24 pontos altos, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, vou laçar o meu fio e vou entrar aqui exatamente onde eu fiz o último ponto, olha, e vou fazer mais um no mesmo ponto de base, ficando um vezinho, olha. Vai ficando assim o nosso trabalho. Aí a partir daqui eu vou seguir em cada correntinha de base novamente, fazendo um ponto alto para cada correntinha de base, até completar novamente 24 pontos altos. Eu sigo fazendo aqui em cada correntinha, eu vou colocando um ponto alto até chegar nessa outra ponta aqui. Finalizei aqui, olha, fiz os meus 24 pontos altos aqui. Fiz as minhas meu vezinho aqui com as três correntinhas e aqui do outro lado também fiz os 24 pontos altos. Deu certinho, olha. Lembrando que depois que eu faço o último 24 pontos aqui, ó, eu venho, faço três correntinhas e faço outro ponto alto no mesmo espacinho. Sigo aqui fazendo mais 24 pontos altos até chegar aqui na próxima argolinha. Aonde eu tenho que fazer dentro dessa argolinha 22 pontos altos novamente. Então, aqui eu começo: olha, um, dois, três, quatro, cinco, e vou fazer até chegar a 22 pontos altos aqui dentro. Desse, desse círculo, tá bom? Finalizei aqui, fiz os meus 22 pontos altos aqui dentro, como eu fiz nesse daqui. Agora, eu vou fechar aqui, olha, na terceira correntinha. Eu vou contar aqui, olha, pulo uma, duas, vou na terceira e fecho com um ponto baixíssimo. Fechei com ponto baixíssimo e fica assim. Agora eu vou caminhar aqui, olha, com ponto baixíssimo, por mais três correntinhas. Vou na primeira, faço um ponto baixíssimo. Na próxima, outro ponto baixíssimo. E na próxima, outro ponto baixíssimo. Ficando assim. Agora eu viro novamente o meu trabalho. E vou trabalhar aqui, olha. Nesse primeiro ponto alto aqui dentro do círculo, eu vou fazer um ponto alto, vou fazer duas correntinhas, pulo um ponto de base, vou no próximo e faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um ponto alto de base, vou no próximo e faço um ponto alto. Novamente duas correntinhas. Pulo um ponto de base, vou no próximo e faço um ponto alto. Duas correntinhas. Pulo um ponto de base, vou no próximo. E faço outro ponto alto. Duas correntinhas. Novamente, pulo um ponto de base, vou no próximo e faço outro ponto alto. Eu vou seguir fazendo assim até completar treze espacinhos aqui, olha. Quando completar os treze, eu volto para mostrar para vocês como a gente vai continuar. Finalizei aqui, olha, fiz os meus treze espacinhos, olha só. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Esses treze espacinhos com duas correntinhas. É importante que esses espacinhos aqui, esses treze, sejam com duas correntinhas, sempre pulando um pontinho de base. Faço duas correntinhas, vou no próximo ponto, faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um ponto de base, faço outro ponto alto, sempre fazendo assim. Agora aqui já vai ter uma alteração, porque eu vou fazer apenas uma correntinha e vou pular um ponto de base, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base, Vou no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base, vou no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base, vou no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, um ponto de base, vou no próximo, um ponto alto. Cheguei aqui no espacinho do vizinho, que eu queria fazer junto com vocês. Então, cheguei aqui no espacinho do vizinho, faço uma correntinha, vou aqui dentro do vizinho, faço um ponto alto, e vou fazer três correntinhas. Fiz as três correntinhas, venho novamente aqui dentro do vizinho, e faço outro ponto alto. E ficou assim: olha, daqui, Onde eu contei os 13 pontos altos, os treze espacinhos, olha, tá vendo, com duas correntinhas. Então aqui, ó, com uma correntinha eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Antes de chegar no vizinho eu fiquei com dez espacinhos de uma correntinha. E aqui eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou seguir fazendo aqui uma correntinha, pulo um ponto de base até chegar aonde eu fiz. Com duas correntinhas, olha, você vai calcular mais ou menos, vai sair mais ou menos aqui, olha, no pezinho onde tá preso aqui, ó. As treze correntinhas. Ó, os treze espacinhos, tá bom? Eu vou seguir fazendo aqui e volto pra gente continuar. Quando chegar no espacinho de duas correntinhas, eu volto para que não fique nenhuma dúvida. Cheguei aqui, olha, fiz aqui os meus dez espacinhos depois do leque com uma correntinha, olha, um. Dois três quatro cinco seis sete oito nove dez agora eu vou fazer com duas correntinhas. faço aqui com duas correntinhas, olha, pulo um ponto de base e vou aqui no próximo, nota que o próximo caiu bem aqui, olha onde eu tinha fechado, então pulo um vou no próximo e faço um ponto alto agora vão ser aquele. De duas correntinhas e um ponto alto por treze vezes, olha, duas correntinhas, pulo um ponto de base, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um ponto de base, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto. E eu vou seguir fazendo até chegar aqui. Cheguei aqui, olha, já fiz os meus, só falta fazer aqui no último, olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Fiz as minhas duas correntinhas, laço a minha agulha e vou prender aqui, olha, no meu último ponto alto, com um ponto alto. Faço um ponto alto. Agora, eu pulo, ó, três correntinhas, uma, duas, três, prendo aqui com um ponto baixíssimo. Caminho por mais três correntinhas, ó. Uma, duas, fazendo ponto baixíssimo, três. E fica assim. Agora, eu vou virar o meu trabalho e vou fazer aqui da seguinte forma: laço meu, a minha agulha aqui, venho aqui, ó, no primeiro ponto alto, eu faço um ponto alto. Aqui dentro do espacinho de correntinhas, eu vou colocar três pontos altos, ó, um, dois. E três, aqui no próximo ponto alto, eu também vou colocar um ponto alto. No espacinho de duas correntinhas, três pontos altos. Um, dois, e três. No ponto alto, aqui, olha, eu também coloco um ponto alto. No próximo espacinho, três pontos altos. E essa sequência vai ser até eu completar onze bloquinhos, olha, com três pontos altos. Venho aqui no próximo ponto alto e faço um ponto alto, no próximo espacinho, três pontos altos, no mesmo espaço, ó, dois e três. No ponto alto, outro ponto alto, em cima dele. No espacinho, três pontos altos no ponto alto, um ponto alto. E você vai ter que fazer isso até completar onze espacinhos. Olha, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco. Então, eu vou seguir fazendo até completar onze e volto pra gente continuar. Finalizei aqui, olha, fiz os meus três pontos altos em cada bloquinho, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Sempre fazendo os três pontos altos dentro do espacinho e um ponto alto em cima de cada ponto alto aqui na divisa dos bloquinhos, tá bom? Dos espacinhos. Agora aqui, eu vou fazer um ponto alto em cima desse ponto alto aqui também. No próximo espacinho eu vou fazer dois pontos altos e agora eu tenho que fazer dois pontos altos por quatro espacinhos. Fiz o primeiro aqui no primeiro espacinho, no próximo um ponto alto aqui, no próximo espacinho dois pontos altos, um e dois. No ponto alto também faço um ponto alto em cima dele. No próximo espacinho faço dois Pontos altos também. Um ponto alto no próximo ponto alto. No próximo espacinho, dois pontos altos. Eu tenho que ficar com quatro espacinhos com dois pontos altos, olha só. Aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Agora, eu faço um ponto alto aqui no ponto alto. E agora eu vou trabalhar da seguinte forma: para cada espacinho, um ponto alto somente. Fiz um ponto alto no próximo ponto, um ponto alto no espacinho de correntinhas, um ponto alto no próximo ponto, um ponto alto no espacinho de correntinhas, um ponto alto no próximo ponto, um ponto alto, e assim eu vou fazendo um ponto alto no espacinho. Eu vou fazer assim por nove vezes, tá bom, pessoal? Eu tô falando por quantas vezes que eu estou fazendo para que vocês não fiquem com dúvidas. No próximo ponto alto, eu faço um ponto alto em cima dele. Aqui dentro, um ponto alto. Até chegar no meu vizinho. Em cima de cada ponto alto de base, você faz um ponto alto. No espacinho, você faz um ponto alto também. eu vou contar com vocês um ponto alto aqui no espacinho e um ponto alto em cima desse ponto alto aqui do vizinho. Pronto, depois daqueles dois pontos altos que a gente fez, olha, foi uma sequência de quatro, ó. Um, dois, três, quatro. Então, eu fiquei aqui com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, oito bloquinhos. De pontos altos aqui, ó. De pontos altos. Agora eu vou fazer um ponto alto aqui dentro, que vai dar a sequência de nove, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove espacinhos com um ponto alto. Vou fazer aqui novamente três correntinhas. Vou vir aqui dentro do meu leque, meu vizinho, e vou fazer um ponto alto. E vou seguir fazendo a mesma coisa que eu fiz aqui, olha, desse lado. Eu vou seguir fazendo aqui. Vou contar aqui nove espacinhos, contando com esse aqui, tá, pessoal? Que eu fiz um ponto alto. E a partir daí eu vou fazer quatro espacinhos com dois pontos altos. E aqui eu faço onze espacinhos com três pontos altos, igualzinho eu fiz aqui. Eu vou seguir fazendo e volto para a gente continuar. Finalizei aqui, olha, fiz o mesmo processo que eu fiz aqui do outro lado, fiz onze espacinhos desses aqui, eu fiz com três pontos altos, sempre fazendo um ponto alto em cima do ponto alto de base, faço três pontos altos em cada espacinho, e sempre fazendo um ponto alto em cima de cada ponto alto, assim, de base, por onze espacinhos. Depois eu fiz. Dois pontos altos, olha. Em quatro espacinhos, olha. Nesse, nesse, nesse e nesse. E sempre fazendo um ponto alto no ponto alto de base. E depois eu fiz um ponto alto por nove espacinhos, ó. Um ponto alto aqui, um ponto alto aqui. E sempre fazendo um ponto alto. Sempre, pessoal, você vai fazer nos espacinhos e também no ponto alto de base. Por nove espacinhos. Fiz aqui dentro, olha, um ponto alto, fiz três correntinhas e um ponto alto dentro do vizinho novamente. E fiz o mesmo processo aqui desse lado. Aqui, olha, eu vou fechar a terceira correntinha, ó. Vou aqui, uma, duas, três, com ponto baixíssimo, fecho. E vou caminhar por três correntinhas também com ponto baixíssimo, ó. Uma, Duas e três. Agora, eu já vou começar a finalizar aqui o meu coração. Eu viro o meu trabalho, laço a minha agulha no primeiro ponto alto aqui, eu vou fazer um ponto alto, vou fazer três correntinhas e vou fazer um picô aqui em cima do ponto alto, passando por dentro das duas argolinhas. Pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto, três correntinhas. Vou passar por dentro dessas duas argolinhas aqui do ponto, e vou fechar com um ponto baixo, formando um picô. Laço meu fio novamente, pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto, três correntinhas. Passo por dentro dessas duas argolinhas e vou formar... Mais um picô. Essa carreira agora vai ser toda assim, que é a carreira final do nosso coração. Pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto, três correntinhas, passo por dentro dessas duas argolinhas aqui do ponto: olha, e faço um ponto baixo, formando o picô. Pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto, três correntinhas. Passo por dentro das duas argolinhas, formando um ponto picô com um ponto baixo. Laço o meu fio, pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto novamente. Três correntinhas, passo por dentro das duas argolinhas do ponto alto e fecho com um ponto baixo formando o meu picô. Eu vou seguir fazendo agora por toda a volta. Quando chegar aqui no vizinho, eu volto para mostrar para vocês como a gente vai fazer, tá bom? É só isso agora, um ponto alto, três correntinhas, faz um picô, pula um ponto de base, um ponto alto, vai ser essa sequência todinha. Cheguei aqui na parte do vizinho, olha, já fiz aqui em toda a volta, sempre fazendo um ponto alto, o picô, pulo um ponto de base, o ponto alto, um picô, pulo um ponto de base. E sempre fechando o picô com um ponto baixo, tá? Cheguei aqui, olha, na parte do vizinho. Agora, aqui, olha, eu fiz o meu picô, laço a minha agulha, vou vir aqui nesse próximo ponto alto, olha, por um de base, venho aqui e faço um ponto alto nele, três correntinhas, e vou fazer o picô. Vou novamente, agora aqui dentro do vizinho, vou fazer um ponto alto, três correntinhas. Vou passar por dentro das duas argolinhas e vou formar um picô. Venho novamente dentro do ponto alto, dentro do vizinho, faço um ponto alto. Vou fazer três correntinhas, passo por dentro das duas argolinhas e faço um ponto picô. Laço a minha agulha, pulo um ponto de base, vou no próximo e faço um ponto alto. Então pessoal, o nosso vezinho vai ser feito dessa forma, olha. São dois pontos altos dentro do vezinho. Aí no primeiro ponto alto eu faço um picô, fecho com ponto baixo, faço outro ponto alto e novamente faço um picô. Faço agora o meu picô nesse ponto alto aqui e fecho com ponto baixo. Pulo um ponto de base e vou no próximo. Agora eu vou seguir fazendo a mesma coisa que eu fiz aqui, olha. Sempre fazendo um ponto alto, um picô. Pulo um ponto de base, um ponto alto, um picô. O nosso picô é com três correntinhas. Fecho com ponto baixo nas duas argolinhas do fio. E eu vou seguir fazendo até chegar aqui, olha. Que eu vou voltar para ensinar a vocês como que eu vou fazer a emenda aqui para fechar o coração, para que ele não fique aberto assim. Ó. Aí, quando chegar aqui, eu volto para mostrar para vocês como a gente vai fechar o coração aqui, tá bom? Finalizei aqui, olha, fiz todos os picozinhos até chegar onde eu teria que fazer a emenda. Cris, como eu vou saber quando eu vou estar tá na hora de fazer a emenda? Aqui, olha, eu cheguei aqui, fiz o último picô, faltando, olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Treze pontinhos, treze pontinhos altos. Aí, ah, agora, eu já vou fazer a minha emenda para que você saiba o local exato, é só você contar a partir, olha, aqui você vai contar ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, treze pontos altos. Então, eu vou laçar o meu fio, vou pular um ponto de base, vou no próximo e vou fazer. Um ponto alto. Agora eu não vou fazer o picô, porque eu vou fechar aqui o meu coração. Então, eu vou fazer uma correntinha e vou vir aqui, ó, vou contar. Eu tenho que deixar quatro picôzinhos aqui embaixo, ó: um, dois, três, quatro. Então eu vou prender nesses três aqui, olha. Tá vendo? Deixando quatro aqui embaixo. Deixa eu mostrar bem para vocês. Olha, eu vou deixar esses quatro. E vou prender nesses três aqui, ó. Um, dois, três. Deixando sempre quatro aqui embaixo solto, tá bom? Então, eu vou vir aqui, olha. Vou colocar. Bem assim o meu coração. Lado. Tá vendo, olha? Lado direito com lado direito. E vou aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Então, eu vou prender aqui nesse picôzinho aqui, olha, porque eu vou descer e vou prender nos outros dois. Então, coloco aqui a minha agulha, puxo, faço um ponto baixo, uma correntinha novamente, e vou passar aqui nessas duas argolinhas, olha, do ponto, e vou fazer um ponto baixo. Já fechei e já formei o meu picô. Laço o meu fio, pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, vou aqui no próximo picozinho olha, eu vou inserir a minha agulha, vou puxar e vou fazer um ponto baixo. Faço uma correntinha, passo por dentro dessas duas argolinhas aqui e prendo com um ponto baixo. Fechei também e já formei o meu picô. Agora, agora, eu laço o meu fio. Pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto, uma correntinha, vou aqui no próximo, ó, picôzinho, entro, faço um ponto baixo, uma correntinha, passo por dentro dessas duas argolinhas, olha, e prendo com um ponto baixo. Finalizei aqui, olha, prendi, tá vendo, em três. Somente em três picozinhos. Aí fiz aqui, prendi esse, fiz um ponto alto. Agora eu vou fazer aqui três correntinhas. Vou passar por dentro das duas argolinhas e vou prender com um ponto baixo. Deixa eu mostrar aqui para vocês como que ficou, para que não fique dúvida, né, olhando a peça. É bom. Olha, ficou assim, olha. Tá vendo aqui, ó, fechado por três. Pontos por três picôs aí, ah, finalizei aqui, olha, meu fio veio com a emenda, eu cortei e fiz a minha emenda, né? Porque aqui vem eu não confio. Então, depois que eu finalizei aqui o último, olha, ficou assim. Eu laço meu fio, pulo um ponto de base, vou no próximo e faço um ponto alto. Vou aproveitando para esconder essa ponta desse fio aqui, para depois arrematar. Faço. Três correntinhas e faço o meu picô. E agora, eu vou seguir fazendo os picozinhos aqui. Laço meu fio, pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto, três correntinhas, passo por dentro das duas argolinhas para formar o um picô. Laço meu fio, pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto, três correntinhas. Passo por dentro das duas argolinhas para formar um picô. Laço meu fio, pulo um ponto de base e vou aqui no último ponto alto, olha, e faço um ponto alto. Faço três correntinhas para formar o meu último picozinho aqui do coração. Vou pular aqui, olha, um, dois, três pontos de base e vou prender com um ponto baixíssimo. Agora eu posso cortar o meu fio para arrematar. Vou puxar aqui para trás e vou depois deixar aqui, olha, a pontinha para fazer o arremate. E fica assim o nosso coração, olha. Para fazer o tapete eu preciso de dois, então eu vou seguir aqui, olha, fazendo. E olha só, uma, vou falar uma coisa aqui para vocês: o ideal tem que ficar aqui, ó, os quatro picôzinhos, tá vendo? Um, dois, três, quatro. Os quatro aqui embaixo. E você fazendo aí, vai dar certinho aqui do jeito que eu fiz. E se não der, você faz assim, olha. De uma forma que fique os quatro picozinhos aqui e os quatro aqui do lado, tá bom? Tem que ficar igual. Quatro aqui e quatro aqui. E ficou prontinho o nosso coração. Eu tenho que fazer o outro pra gente poder fazer essa emenda aqui, olha. Essa ligação um no outro. Eu vou seguir aqui fazendo o meu e quando já tiver aqui no pontinho certinho de ligar, eu venho. Eu vou seguir fazendo. Eu preciso ligar ele com Geralmente eu dou um espacinho aqui, olha, de bloquinhos de 23 pontos altos para poder saber o, lugar, o local certo. Mas você pode ver aqui, olha, também. Olha, são quatro pontinhos picô, bem aqui, ó, em cima, tá vendo? Aí eu vou seguir fazendo o outro aqui. Quando tiver quase na hora de ligar ele aqui, na hora de, da fase do acabamento do picô, eu volto pra gente continuar e eu ensinar a vocês como que eu coloco um no outro aqui, tá bom? Adiantei aqui, olha, o outro coração, que eu preciso de dois, né, pra poder fazer. Adiantei o outro. Agora já que finalizando para fazer a parte do picô, eu já voltei para mostrar para vocês como a gente vai fazer. Fechei aqui, olha, fiz todos os pontos altos aqui. Fechei, olha, na terceira correntinha com um ponto baixíssimo, fiz ele exatamente igual o outro que eu ensinei a vocês aqui, ó. Exatamente igual a ele. Só que agora eu vou fazer o picô já prendendo um no outro e fechando ele aqui, olha. Então, aqui eu vou caminhar com ponto baixíssimo por três correntinhas, olha. Um, dois e três. Três correntinhas eu fiz ponto baixíssimo. Vou virar o meu trabalho, ele vai ficar aberto assim. E agora eu vou fazer aqui, ó, no primeiro ponto alto, eu faço um ponto alto, três correntinhas e faço um picô pulo um ponto de base vou no próximo faço um ponto alto três correntinhas faço um picô fechando com ponto baixo pulo um ponto de base vou no próximo um ponto alto três correntinhas e fecho formando um picô a mesma coisa pulo um de base vou no próximo faço um ponto alto três correntinhas fecho formando um pico e assim eu vou fazer até formar onze picozinhos quando completar onze picozinhos eu volto para mostrar para vocês como a gente vai fechar eu tenho que ter onze aqui para dar certinho tá bom finalizei aqui olha fiz os meus 11 pontos altos seguidos de picó fiquei com 11 picozinhos olha um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez, onze. agora eu vou iniciar ligando aqui olha um coração no outro então eu vou colocar assim olha lado certo tá vendo lado direito com o lado direito eu vou colocar assim e para mim fechar certinho eu vou contar aqui olha no que tá pronto, eu conto ó, um, dois, três, quatro. Esses quatro aqui eu não vou trabalhar. Eu preciso pegar apenas nesses quatro aqui. Se você quiser utilizar marcador, você pode. Aqui eu não vou utilizar. Mas se você quiser, para facilitar, você pode marcar assim, olha para você saber exatamente aonde você tem que pregar. Olha, eu vou deixar esse, esse, esse e esse. São quatro picôs aqui dentro, olha. Esses quatro aqui dentro, eu não vou pregar nele. Somente aqui. Então, eu vou colocar aqui, olha, um perto do outro. Vou fazer aqui um ponto alto, pulo um ponto de base e faço um ponto alto. Faço uma correntinha. E agora eu venho aqui, olha, nesse primeiro aqui, depois dos meus quatro, onde eu não vou trabalhar, olha. Insiro a agulha nele. E faço um ponto baixo. Uma correntinha e vou fechar aqui, olha, nessas duas argolinhas do ponto, com um ponto baixo. Já, já prendi no primeiro ponto, olha. Laço a minha agulha, pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, vou aqui no próximo picozinho, olha, e faço um ponto baixo. Uma correntinha, passo por dentro das duas argolinhas. Fecho com um ponto baixo, laço a minha agulha, pulo um ponto de base, um ponto alto, uma correntinha, prendo dentro do picô, faço um ponto baixo, uma correntinha, e vou fechar aqui, formando um picô. Eu tenho que fazer por quatro picôzinhos, olha. Eu fiz apenas em três, então, eu tenho que fazer em mais um. E aqui, eu deixei os quatro, olha, Desse que já tá pronto, quatro picôzinhos aqui de dentro, sem trabalhar. Agora, aqui, olha, eu laço a minha agulha, pulo um ponto de base vou no próximo, faço um ponto alto, uma correntinha, e vou prender no meu quarto e último picô, olha, com um ponto baixo, uma correntinha, passo por dentro das duas argolinhas e faço um ponto baixo. Nota que essa parte aqui, já está presa, olha. Eu prendi em quatro picôs, ó. Um, dois, três, quatro. Deixei quatro aqui de dentro desse coração sem trabalhar, porque esse tem que ficar soltinho igual aos quatro aqui de baixo, olha. E agora eu vou trabalhar fazendo picô aqui em toda a volta até chegar aqui, olha, onde eu vou prender novamente. Vou vir fazendo aqui dentro e vou prender aqui nos três aqui. Então, agora eu só vou seguir fazendo picô, olha, pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto, três correntinhas e fecho formando um picô. Pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto, três correntinhas, passo por dentro das duas argolinhas formando um picô. Pulo um ponto de base, vou no próximo. E quando chegar aqui na pontinha, eu tenho que fazer exatamente como eu fiz aqui, olha. Tá? Eu vou seguir fazendo aqui até chegar aqui na nuvezinho Quando chegar no vezinho eu volto pra gente continuar. Você vai fazer dessa seguinte forma: um ponto alto, um picô. Pula um ponto de base, um ponto alto e um picô, tá bom? Cheguei aqui no vezinho olha, fiz o último picô. Um ponto antes do vezinho, olha. Agora eu laço a minha agulha, vou dentro do vezinho, vou fazer um ponto alto, três correntinhas e vou formar um picô. Novamente, faço um ponto alto dentro do vezinho e em cima desse ponto alto aqui também vou fazer um picô, fechando com um ponto baixo. Agora, eu vou pular esse primeiro ponto aqui, vou no próximo e vou fazer um ponto alto. E vou fazer novamente um picô. Agora, eu vou seguir fazendo a mesma coisa. Ó, pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um picô, um ponto alto com um picô. Pulo um ponto de base, vou no próximo, um ponto alto, três correntinhas. Passo por dentro das duas argolinhas para formar o picô. E vou seguir fazendo até chegar aqui em cima, olha. Para poder fechar aqui do outro lado. Tá bom? Eu vou seguir fazendo aqui em toda a volta, quando chegar mais ou menos aqui, eu volto pra gente continuar. Finalizei esse lado, cheguei até aqui, olha. Onde eu falei para vocês, olha só quantos quadradinhos eu pulei para poder fazer aqui. Olha, eu vou contar os quadradinhos para vocês entenderem bem: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. E aqui, olha, no, onde eu fiz o ponto 23, eu já comecei a aprender aqui com o um ponto picô, ligando um coração no outro. Faltando aproximadamente 30 pontos altos depois que eu faço esse ponto aqui, olha, 30 pontos altos aqui. Aí o que que eu tenho que fazer? Se der ponto a mais aqui, não tem problema, tá bom? Na hora de você pular espaço, se sobrar pontos, não tem problema. O importante que, que não fique errado é esse detalhe aqui, ó. Tem que ter quatro picozinhos aqui, quatro picozinhos aqui. Liga aqui três, somente em três, fica quatro na parte de cima, olha, tá vendo? Ó? Quatro aqui, quatro aqui, quatro aqui, quatro aqui, quatro picozinhos. Liga em três e fica quatro aqui e quatro aqui também. Se você fizer para dar certinho nessa parte aqui não tem problema a quantidade de pontos. Às vezes a gente acaba esquecendo um ponto, às vezes a gente coloca um ponto a mais. Aí deixa eu virar aqui pra gente poder fazer. Vou agora colocar um coraçãozinho no outro. Deixa eu ajeitar. Ajeitar direitinho aqui. Ajeitei aqui a posição. Agora aqui, olha, eu vou fazer uma correntinha. Vou pular. Olha aqui, ó. Deixo os quatro aqui, então venho aqui, olha. No primeiro dos quatro onde eu tenho que colocar. Deixei quatro picôzinhos. E nesses quatro aqui é onde eu vou trabalhar, olha. Então pego no primeiro. Faço um ponto baixo. Uma correntinha. E fecho aqui dentro do picôzinho com um ponto baixo. Pulo um ponto de base, vou no próximo. Um ponto alto uma correntinha no próximo picozinho eu vou entrar com a agulha, faço um ponto baixo, uma correntinha, passo por dentro das duas argolinhas e fecho com um ponto baixo. Pulo um ponto de base vou no próximo um ponto alto, uma correntinha, vou prender no próximo picozinho, olha, com um ponto baixo, uma correntinha e fecho novamente com um ponto baixo. Tenho que fazer isso por quatro vezes, tá? Um ponto alto, uma correntinha, pego aqui no picô, faço um ponto baixo, uma correntinha, e prendo aqui no ponto alto, for fechando, formando um picô. E ficou assim, olha, já tá preso um nos nossos corações, olha, um no outro, olha só. Repara, ó, que ficou quatro aqui, ó. Quatro picôzinhos livres, quatro picôzinhos livres aqui também. E nesses daqui também terá que ter quatro. Aí, quando eu ligar aqui nos três, ficará quatro aqui também. Então, agora eu vou fazer mais quatro picôs aqui, ó. Pulo um ponto de base, vou no próximo. Faço um ponto alto, três correntinhas. E vou fazer um picô. Pulo um ponto de base, vou no próximo. Eu vou fazer até completar quatro. Fiz aqui, olha, os meus quatro picôzinhos que vão ficar livres aqui, olha. Agora, eu vou começar a prender já aqui, olha, nos meus três picôzinhos. Nesses três aqui, olha. Eu faço uma correntinha, faço aquele mesmo processo. Venho aqui, olha. Na primeiro picozinho que eu tenho que prender, faço um ponto baixo, uma correntinha e prendo aqui nas duas argolinhas com um ponto baixo. Pulo um ponto de base, vou no próximo, uma correntinha, prendo no picô, uma correntinha, prendo com um ponto baixo, formando o picô e já prendendo ali na nossa peça. Um ponto alto. Uma correntinha, passo por dentro do picô, faço um ponto baixo, uma correntinha, e passo aqui por dentro das duas argolinhas, formando um picô e já fechando a nossa peça. Venho aqui, faço um ponto alto. Olha só como ficou, olha, dá pra vocês verem bem agora, olha. Por dentro do coração fica quatro picôzinhos livres. Aqui, olha, por dentro também quatro, em cada lado, olha. Tá vendo? E assim tem que ficar, tá bom? Depois que eu fechei aqui, olha, o último picôzinho fechando um coração no outro. Agora, aqui, olha, eu laço a minha agulha, pulo um ponto de base, no próximo eu faço um ponto alto fechando essa carreira aqui, olha. Tá vendo? Fechei. Aqui eu não faço picô, pulo um ponto de base e vou no próximo. Faço um ponto alto, e agora sim eu vou fazer o picô. Dois, três e prendo com um ponto baixo. Tá vendo só esse último aqui, olha, onde eu prendi, eu não faço. Pulo um ponto de base, vou no próximo. Faço três correntinhas e faço um picô. Pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto. Três correntinhas e mais um picô. Pulo um ponto de base, vou no meu último ponto alto, faço um ponto alto, três correntinhas e fecho, formando um picô. Agora, aqui, olha, eu vou contar uma, duas, três correntinhas de base, vou entrar e fechar com ponto baixíssimo. Agora, eu já posso cortar o meu fio para arrematar, porque já finalizei aqui a parte do coração. Eu quis explicar bem aqui o coração, as emendas, tudo para que não reste nenhuma dúvida. Para que vocês entendam bem, tá? E como eu falei, olha, para fazer a emenda você conta, olha, daqui depois do vizinho 22 quadradinhos, olha, 22 espacinhos. Aí você vai e faz a emenda no próximo, para não dar errado. Mas o segredo maior é você prestar atenção aqui, olha, na, nos picozinhos. Tem que ficar preso aqui em quatro picôs, tá vendo? Dos dois lados, aqui no meio somente em três, e aqui nas... sempre sobra, olha, quatro picôzinhos livres, olha, por dentro, aqui nas partes de dentro também, quatro picôzinhos livres, e aqui na parte de dentro também, tá? Pra dar certinho. Esse daqui é a primeira parte do nosso tapete Elo de amor. Como eu quis explicar bem o coração para vocês, para que vocês não fiquem com dúvida. Eu vou gravar o tapete em duas aulas, para que não fique um vídeo muito cansativo para vocês, tá bom? Eu espero que vocês tenham entendido bem a parte do coração. Espero de coração que vocês tenham entendido bem. Eu vou virar assim para que vocês vejam. Ó. Tá vendo? Essa foi a primeira parte do nosso tapete elo de amor, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se inscreva no canal, ative o sininho. Que sempre que eu postar vídeo vai chegar novidades para vocês. Eu vou gravar o restante do tapete e posto já já para vocês, tá bom? Para vocês fazerem junto comigo. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo onde eu vou continuar fazer a continuação do tapete, a parte dois, tá bom? Beijos, fiquem com Deus e que Ele abençoe a todos nós.